Então, Zé, vai filmando aí, vê se tá rodando ou não. Olha, Mar, olha pra você ver como é que ela vira perto do meu filho. E o eixo vira, presta atenção pra você ver a roda virando. Olha lá! Tá movimento? Olha, neném! Pegou? Olha aí, não, eles estão assustados. Olha a roda virando aí, Leomar. Ah, e ela facilitou bem. Não, mas vai pegar no poste. Vai não, pode ir. Passa pertinho, tá vendo? Tá longe. Olha o mar carreteiro! Assim tá bom. Olha lá. Vir aqui, pegar a BR ali, ó, e descer. Pegar a BR, tá fudido. Mas não vira não, como é que vai virar? Manobra. Aqui esse morrão aqui não dá nem pra dar ré, né não, filho. Bate a calceria. A minha avó aqui! Tá gostoso aí, vó? A carreteira. BR não, minha avó. Minha avó trocou o cavalo pela carreta. Não, a calça do lado não vai nem Parece nem tá pesado, né, velho? Tá. Você sente aí, mas Vai aqui ver? dá não, já. A calceria bate ali, o rosa arrasta aqui, ó. Sobe aí, ó. Não, eu tenho que manobrar. Ali dá, ó. Gostou de manobrar de ré na rua. É. E pá. Olha lá, hein? Quer que eu desça? Ah, mas tem carro ali, ó. Vai lá Na dentro. próxima, na próxima, lá, ó. Não, eu vou Estala, estala, estaladinha, Olha essa estala, rua aí, ó. estala, estaladinha. Olha lá, olha. Você vai pegando alguma coisa. Não vai virar, não. Não vira não, lá. Dá Vira, até ó. Dá Não, até não sai daqui, não só vai pro BR. Não não. virar aqui. Não é que vira assim. Deixa o teste. Aqui é assim, ó, vó. Ai, Aqui é assim, ó. eu tenho... Botou aqui, ó. Olha o negócio, olha. Esperar não, viado. Quer que eu olhe lá, Zé? Ué, achei que tinha morrido. Não, é. Olha a roda virando aí, olha aí. Olha lá, vem aqui lá, Zé, vai montar. Tá vendo? Vai. O carro parou lá atrás? Vai montar, hein. Vai montar? Não. Como é que vira aí A agora? roda vira toda ao contrário. Deixa eu É, ver. por isso tem que levantar. Vamos virar naquela ali, ó. Tá na tração junto com a da frente. Como é que tá pesado pra arrancar, viu? Sabe o que você faz? Vai, pega ali o Ele vai entrar Califórnia ali, ó. 1. Não, ela não entra no Califórnia, não. Vou virar aqui nesse aqui, ó. Mas você é morrão demais, já. Não, jogar a traseira e fazer assim, ó. Dá com trânsito aí. Cuidado, hein? Aqui é mais fácil, que a manobra do meu lado. Olha o carro aqui, ó. O carro tá Tô passando. vendo. Cuidado aí. Olha lá, boy. Aqui, ó. Pera. Tô vendo? Espera, não. Aqui é mais pesado. Carreta, Eu faço- você finge que eu não faço vê. isso até de carro, velho. Posso sair a bola? Não. Gostar? Não. Meu Deus, por que você me fadiga? Por isso que a roda vira o contrário. tem que Cuidado que esperar ele é ela alto, descer. Zé. Joga muito. A minha avó tá com medo, tá com medo? Tá com medo. Vou pôr a luz aqui, ó. Ó, aqui você deixa comigo, ó. Curte seu passeio. Ó, para. Curte o seu passeio. Agora vai pesar, vai começar a subir. E a água de subir lá? Ó, velho. Aí, ó. Vai cair, vai Não tô cair. esperando. A mulher tá olhando e a carreta. Olha, ficou com medo. Passou uma magrela ali, né? A carrega começou a descer ao contrário. Ó, velho, aquele eixo ali é fino demais. Não compra pneu não, hein? Tá vendo, velho, que vira? Ah, abre a carreteira. Tá calor nos pés, tá na segunda pedra. Trem botando. Deixa tem que fazer barulho. Cadê a luz aqui? Cadê? Olha só a internet. Vai ter que passar lá na rua do meu avô e lá na avenida pra virar. Aham. Passeio é grande, ó. Eu fico chamando você não vai pra praia, ele não vai. Vai de hotel, ué. Arruma dinheiro aí. Você acha que eu vou pagar o hotel pra você? Quanto que é o hotel lá? 25 por dia. Tá bom, minha? Mas esse dia eu fui só por isso que eu montei, porque não hotel não, esse dia não. Ah, esses contos Se você não for ficar no hotel, você me fala.